pessoal! Hoje eu estou mostrando para vocês aqui um riachinho. Nós estamos no meio da mata. Vamos fazer uma expedição no meio da mata, pessoal. Olha esse riachinho, que coisa mais linda. Uma água cristalina. Essa vegetação aqui é uma mata atlântica mista, né? Porque nós não tem serra, a gente não vê flores aqui quase, né? Mas é floresta mesmo. Olha aqui, esse tronco, gente. Dá vontade de eu pudesse subir lá em cima desse tronco, gente. Olha só, que coisa mais linda. Mostra aqui. Olha só, aqui vem um negócio. Ai, gruda, se chama navalha. Essa planta se chama navalha. As navalhas de macaco. Isso gosta demais, gente. Olha aqui. Aí vou eu aqui querendo beirar olha só. Aqui tem uma samambaia de chachu. Olha, chachu, né? Olha que riqueza, gente. Tem muita samambaia de chachu. Olha isso aqui, uma passarela de pedra, gente. Ó. Olha essa passarela de pedra. Que maravilha. Mas não pode cair aqui, gente. Olha aqui. Ai, que coisa boa. Oh, maravilha de Deus. Olha, é um barulhinho, gente. É um som. Isso aqui é vida, gente. Olha. Mas tem muitas pedras. É um riachinho maravilhoso. Olha. Aqui, olha. Eu vou ficar nessa pedra aqui no meio aqui, olha. Eu posso assentar nela. Se eu quiser trazer para cá um suquinho, quem sabe até um champanhe, né? Linda, a natureza bela, maravilhosa. Deus Todo-Poderoso fez. Olha essa pedra. Tá bom. Olha aqui, gente. Olha só. Esse poço aqui, olha. Uma piscina natural, olha. Hoje eu não vou entrar aqui porque está fazendo frio. Nós estamos no inverno aqui, gente. Aqui no nosso estado, eu não sei de qual estado você está vendo esse vídeo, mas aqui no nosso estado, aqui em Minas Gerais, está muito frio. Mas quando chegar o verão, eu vou aproveitar essa piscina maravilhosa. Olha! Então, pessoal, chega de poses, vou atravessar aqui, uma travessia de pedra. Olha. Ai. Ai, tá aqui já. Olha. Tem mais toca ali, olha. Eu gosto. Gente, eu gosto de explorar essas coisas. Olha ali, tem mais toca. Olha, tem mais samambaia, olha. A toca lá, olha. Será que lá? Eu vou lá que seria curiosa. Olha aqui. Olha isso aqui. Peguei essa risadinha de alguém, gente. Olha aqui. Ó. Olha que lindo, gente, ó. O que será? Fala pra mim. Tá arranhado, olha. Tem algum bicho que mora aí dentro aí dessa toca aí, ó. Algum bicho mora aí, ó. Não deve ser bicho selvagem, né? Olha, tem uns galhos aqui pra cima. Então, pessoal, encerrando esse vídeo, ó. Beijo pra vocês. Amem a natureza, cuide da natureza.